amores, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. E aí, tudo bem com vocês? Espero que sim. Iniciando mais um vídeo aqui com vocês, tá? Hoje tem passo a passo. Vou estar ensinando essa linda peça aqui pra vocês. Quero contar um detalhe dessa peça. Essa peça aqui ficou pesando 113 gramas. Uma peça rápida, fácil, econômica. E como vocês já sabem, o efeito visual maravilhoso. Ficou medindo 39 centímetros, né? Com a minha tensão do ponto, com o material que eu utilizei e com a agulha que eu utilizei. Pode sofrer variações, tá bom? Então vou estar abrindo ela aqui, vou mostrar pra vocês e vamos iniciar o nosso passo a passo. Bom, meus amores, olha isso. Peça linda e maravilhosa. Essa peça não é de minha autoria, é apenas uma inspiração. Então vamos embora lá para nossa videoaula. Nós vamos precisar dos seguintes materiais. Tesourinha, agulha 3,5. E eu estou utilizando esse barbante aqui, ó, dessa marca, nessa cor linda e maravilhosa. Esse barbante aqui tem 1 quilo, numeração 6, tá? Barbante ponta firme. Mas vocês podem estar utilizando o barbante da preferência de vocês e da cor que vocês tiverem. Então vamos embora lá para a nossa videoaula. Nós vamos iniciar aqui com a nossa laçada inicial. Se vocês tiverem dificuldade em estar fazendo essa laçada, pode estar fazendo 5 ou 6 correntinhas. Pego aqui, ó, meus dois dedos, meu fio, faço uma voltinha, né, cruzei, ó, fiz o X, segurei, passo a agulha por baixo, laçadinha, passei por dentro da argolinha, seguro, dou uma puxadinha, faço uma corrente, geralmente eu não conto essa primeira correntinha, e faço mais 1, 2, 3 correntes. Tem pessoas que começam aqui com 2 correntes apenas, mas aqui vocês podem estar ensinando da maneira que vocês quiserem. Passo 2 correntes de separação, vou fazer aqui, ó, um ponto alto dentro dessa argolinha. 2 correntes de separação, um ponto alto. 2 correntes, ponto alto. Se vocês quiserem, vocês podem estar diminuindo mais um pouquinho essa argolinha, puxando esse fio. Puxei. 2 correntes. Ponto alto. 2 correntes. Ponto alto. 2 correntes. Ponto alto. 2 correntes. Ponto alto. Vamos contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pontos altos separados por 2 correntes. Pego meu fiozinho e vou fechar o círculo. Com cuidado para não arrebentar o seu fio. Depois vamos arrematar. Passo 2 correntes. Pulo 1, 2 na terceira corrente. Coloco minha agulha, saio lá do outro lado, dou a laçadinha e puxo tudo. Fiz um ponto baixíssimo. Laçadinha para ficar bonitinho. E agora nós vamos trabalhar assim, 1, 2, 3 correntes. Dentro desse espaço aqui, nós vamos fazer um ponto alto, 2, 3. Sobre o ponto alto, ponto alto. No espacinho da corrente, 3 pontos altos nesse espacinho. Sobre o ponto alto, ponto alto. No espacinho das correntes, 1, 2, 3. Sobre o ponto alto, ponto alto. Então, essa carreira vai ser toda trabalhada desse modo. Vou finalizar minha carreira e volto já. E aqui, ó, no final, vou contar 1, 2. Na terceira corrente, coloco a minha agulha. Puxei tudo. Fechei com ponto baixo desse modo. Passo agora 1, 2, 3 correntes, 2 de separação, dou a laçada, pulo um ponto de base, no próximo ponto faço um ponto alto. 2 correntes de separação, laçada, pulo de base, no próximo ponto alto. 2 correntes de separação, laçada, pulo no próximo ponto alto. 2 correntes de separação, laçada, pulo um ponto, no próximo ponto alto. 2 correntes,
ser toda trabalhada desse modo, tá bom? Vou finalizar minha carreira e volto já. Cheguei aqui, ó, no final da nossa carreira, ele vai ficar desse modo mesmo, tá? Olha, parece que tá fechando, não se preocupe. Nessa carreira agora, ele vai acertar. Então, ó, fiz as duas correntes, conto aqui, ó, uma, duas na terceira corrente, coloco minha agulha, ó, laçadinha e fecho tudo, um ponto baixíssimo. Faço uma, duas, três correntes. Nessa carreira, nós vamos trabalhar igual a carreirinha de número 2, tá? Nesse espaço, nós vamos fazer três pontos altos. Por isso que o nosso trabalho agora vai dar uma abertura. Faço um ponto, dois, três. Sobre o ponto alto, faço ponto alto. No intervalinho das correntes, três pontos altos. Um, dois, três. Sobre o ponto alto, ponto alto. No intervalinho, três pontos altos nesse intervalinho. Não é muito difícil, não, tá bom? É só ter um pouquinho de atenção que dá pra fazer. O intervalinho, ó, três pontos altos. Um, dois, três. Sobre o ponto alto, ponto alto. Olha, já vai dando uma aberturinha. Então, vou finalizar essa carreira e volto já. Bom, terminei a carreira e olha só como ele já fica retinho. Agora, eu venho aqui, ó, na terceira corrente, coloco a minha agulha e fecho com um ponto baixinho. Nós vamos trabalhar agora essas duas carreiras aqui, ó, desses pontos abertos aqui, tá? Eu falo que são pontos vazados, não sei como vocês falam aí. Então, nós vamos fazer essas duas carreiras aqui agora. Vou iniciar a primeira e vocês vão fazer as duas carreiras, tá bom? Faço aqui, ó, uma, duas, três correntes, duas de separação, dou a laçada, pulo um ponto de base, venho para o próximo e faço ponto alto. Duas correntes, laçada, pulo de base, venho para o próximo, ponto alto. Duas correntes, laçada, pulo de base, venho para o próximo, ponto alto. Duas correntes, laçada, pulo um pontinho, próximo, ponto alto. Duas correntes. Fiz duas correntes, dou a laçadinha, pulo um espaço, venho para o próximo e faço meu ponto alto. Então, vocês vão trabalhar essa carreira toda desse modo, finalizando aqui na terceira correntinha com ponto baixíssimo e vão iniciar a próxima carreira do mesmo modo, ponto alto, sobre ponto alto, com duas correntes de separação. Vou fazer as duas carreiras e volto já. Finalizei aqui, vou fazer agora três correntes. E a diferença dessa carreira aqui para as outras, onde nós fizemos os pontos altos, é que agora nós vamos fazer no intervalinho dois pontos altos, tá bom? Nas carreiras anteriores nós fazíamos três nesse espacinho. Nessa carreira eu vou trabalhar apenas dois. Ponto alto sobre ponto alto, cheguei no intervalinho, faço dois pontos. Sobre o ponto alto, faço ponto alto. No intervalinho das correntes, faço dois pontos altos. Sobre o ponto alto, ponto alto. No intervalo, dois pontos altos. Então, essa carreira vai ser toda trabalhada desse modo. Vou finalizar essa carreira e volto, porque nós vamos trabalhar mais duas carreiras desse ponto aqui vazado, tá bom? Vou finalizar essa carreira e volto já. Cheguei aqui, ó, no final da carreira, vou contar uma, duas. Na terceira corrente, coloco a agulha laçadinha e fecho com um ponto baixíssimo. Agora, nós vamos trabalhar igual a essas duas carreiras aqui, tá? Esses pontos abertinhos. Desse modo aqui, ó, nós vamos trabalhar essas duas carreiras. Faço uma, duas, três correntes, duas de separação, laçada, pulo um espacinho, venho para o próximo, faço ponto alto. Duas correntes, laçada, pulo um, no próximo, ponto alto. Duas correntes, laçada, pulo um, no próximo, ponto alto. Duas correntes, laçada, pulo um, no próximo, ponto alto. Duas correntes, laçada, pulo um, no próximo, ponto alto. Duas correntes, laçada, pulo um, no próximo, ponto alto. Então, essa carreira vai ser toda trabalhada desse modo.
Chegando aqui, ó, no finalzinho, na terceira corrente, vocês vão fechar com ponto baixíssimo, iniciar com 5 correntinhas e trabalhar ponto alto sobre ponto alto, separado por 2 correntes. Vou finalizar essas carreiras e volto já. Finalizei aqui, ó, as 2 carreiras, fechei na terceira corrente com ponto baixíssimo. Faço 3 correntinhas. Dentro desse intervalinho aqui, ó, vou fazer 2 pontos altos. Sobre o ponto alto, ponto alto. Essa carreira vai ser igual a essa daqui, tá bom? Nos intervalinhos, vou estar fazendo 2 pontos altos. Intervalo, um ponto, 2. Sobre o ponto alto, ponto alto. No intervalo, 2 pontos altos. Um ponto, 2. Sobre o ponto, ponto alto. Então, essa carreira vai ser toda trabalhada desse modo. Vou finalizar essa carreira e volto já. Cheguei aqui, ó, no final da carreira, vou contar na terceira corrente, vou fechar com ponto baixíssimo. Vou fazer 1, 2, 3, 4, 5 correntes, pulo 1, pulo 2, pulo 3, no quarto espacinho faço um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5 correntes, pulo 1, pulo 2, pulo 3, no quarto espacinho um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5 correntes, pulo 1, pulo 2, pulo 3, no quarto espacinho, ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5 correntes, pulo 1, pulo 2, pulo 3, no quarto espacinho, faço meu ponto baixo. Essa carreira vai ser toda trabalhada desse modo. Vou finalizar minha carreira e volto já. Fiz aqui as correntinhas, vou finalizar aqui, ó, no início, com ponto baixo. Se vocês quiserem, tem um outro modo também de terminar, porque nós vamos começar a próxima carreira com pontos altos. Então, vocês podem estar fazendo assim. Faço 1, 2, 3 correntes, dou a laçada, venho aqui onde nós iniciamos, coloco a agulha, ó. Fiquei com 3 argolinhas, laçada, puxo 2, laçada, puxo 2. E agora, nós vamos subir aqui as 3 correntes e vamos fazer os pontos altos. Eu vou fazer aqui um total de 8 pontos altos. Então, eu vou fazer 4 pontos altos, 3, 4. Eu fiz apenas a metade, porque quando eu for finalizar a carreira, eu vou vir aqui e vou finalizar esses pontos aqui, tá bom? Venho direto para a próxima alcinha, faço ponto baixo. Faço 5 correntes, 1, 2, 3, 4, 5. Venho para a próxima alcinha, faço meu ponto baixo. Dou a laçada, venho direto para a próxima alcinha e vou fazer 8 pontos altos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Venho para a próxima alcinha e faço ponto baixo. Então, ó, essa carreira vai ser toda trabalhada desse modo, tá? Então, nós vamos trabalhar assim, alternando pontos altos e argolinha. Vou terminar essa carreira e volto já. Fiz aqui, ó, toda a minha carreira. Cheguei aqui, ó. Cheguei aqui no nosso início. Coloco a agulha, ó, dou a laçadinha e puxo tudo. Cheguei aqui, ó, venho direto para a argolinha, onde nós temos 4 pontos altos, e vou fazer 4 pontos altos aqui. 2, 3, 4. Fecho aqui, ó, na terceira corrente com ponto baixíssimo. Como a minha linha acabou, nessa carreira agora, eu vou começar meus pontos aqui, tá bom? Faço mais uma corrente, né? Meu fio tá cortado, vou arrematar esse fio aqui. Amarrei meu fio, fiz uma corrente, vou fazer um ponto alto, dou a laçada. Só que agora eu vou pegar os pontos altos pelas alcinhas de trás, ó. As duas alcinhas, tá bom? Coloquei a agulha, peguei as duas alcinhas, passadinha. Passei aqui por dentro, 3 alcinhas. Puxo 2, puxo 2. Faço uma corrente, dou a laçada, venho pro próximo ponto, ó. Pego as duas alcinhas de trás, vou virar aqui para vocês verem, ó, as duas alcinhas de trás,
dei a laçadinha, passei por dentro. Três alcinhas, laçada puxo dois, laçada puxo dois. Vai ficando, ó, esse relevinho aqui na frente, tá bom? Uma corrente, laçada, pego novamente, ó, a alcinha da frente é essa daqui. Então, coloco aqui entre a alcinha da frente e a de trás. Saio lá atrás, ó. Laçadinho, puxei. Laçada, puxo dois, laçada, puxo dois. Faço uma corrente. Dou a laçada. Pego as duas alcinhas de trás. Uma corrente, pego as duas alcinhas de trás. Uma corrente, pego as duas alcinhas de trás. Uma corrente, laçado, vem aqui no meio da correntinha, vou pegar as duas alcinhas. Não é muito difícil, não. Mas olha o efeito que fica. Maravilhoso. Faço mais uma corrente, vou pegar aqui o nosso último pontinho, ó, pelas alcinhas de trás. Faço uma corrente e vou aqui para as nossas correntinhas e vou fazer um ponto baixo. Faço uma corrente e vou para o grupo de pontos altos fazer o mesmo que nós fizemos aqui. Pegar os pontinhos por trás. Laçado, ó, coloco a agulha, saio lá atrás, peguei, laçada, puxo dois, laçada, puxo dois. Uma corrente. Puxei, laçada, puxo dois, laçada, puxo dois. Uma corrente. Puxei, laçada, puxo dois, laçada, puxo dois. Uma corrente, ó, coloca a agulha, sai lá atrás, laçadinha, puxei. Laçada, puxo dois, laçada, puxo dois. Uma corrente laçada pelas alcinhas de trás, puxei. Puxo dois, puxo dois. Uma corrente. Pega as alcinhas de trás, puxo dois, puxo dois. Uma corrente, pega as alcinhas de trás, puxo dois, uma corrente, pega as correntinhas, pega as alcinhas de trás, ó, puxei, laçada, puxo dois, laçada, puxo dois. Fiz aqui, ó, os pontos, faço uma corrente, venho para as correntinhas e vou fazer meu ponto baixo. Venho para as correntinhas e vou fazer meu ponto baixo. Faço uma corrente, cheguei nos pontos altos, vou trabalhar, ó, pegando a alcinha de trás, as duas alcinhas, tá bom? Corrente, novamente, ó, pega as duas alcinhas, ponto alto, corrente, pega as duas alcinhas, ponto alto, corrente, ó, pega as duas alcinhas, saio lá do outro lado, puxei, puxo dois, corrente, pega as duas alcinhas de trás, ponto alto, corrente, pego as duas alcinhas, ponto alto, corrente, pego as duas alcinhas, ó, laçadinha, puxo dois, corrente, pego as duas alcinhas de trás, laçado, puxo dois, corrente, terminei aqui os pontos altos, venho para as correntinhas e faço meu ponto baixo. Desse modo. Vou mostrar para vocês mais de perto para vocês verem como fica esse relevinho aqui. Dá toda uma diferença no trabalho de vocês. Quem tiver dificuldade em pegar essas alcinhas, pode fazer o ponto alto comum, tá bom? Então, eu vou finalizar essa carreira e volto já. Cheguei aqui, ó, no final da carreira, vou fechar com ponto baixíssimo, fechei. Agora, eu vou trabalhar aqui pontos baixos, pegando por trás novamente, tá? Pegando as alcinhas aqui por trás. Então, eu faço uma corrente, pego aqui as duas alcinhas de trás, laçadinha, duas alcinhas, laçada, puxo tudo. Venho para o próximo ponto, ó, as duas alcinhas de trás, puxo tudo. Venho para o próximo, pego as duas alcinhas de trás, laçadinha, laçada, puxo tudo. Pego as duas alcinhas de trás, laçadinha, laçada, puxo tudo. Pego as duas alcinhas de trás, duas alcinhas, laçada, puxo tudo. Pego as duas alcinhas de trás, laçadinha, laçada, puxo tudo. Pego as duas alcinhas por trás, puxo tudo. Pego as duas alcinhas por trás, puxo tudo. Pego as duas alcinhas aqui por trás, puxo tudo. Pego as duas alcinhas, puxo tudo. Pego as duas alcinhas aqui novamente, ó. Desse modo, ficou também aqueles relevinhos aqui na frente.
cheguei aqui, ó, no ponto baixo, coloco a agulha passadinha, faço meu ponto baixo. Venho pros pontos altos, nós vamos fazer os pontos onde tem o ponto alto e na correntinha, tá bom? Então, ó, onde tem o ponto, passo a agulha laçadinha, passada puxo tudo. Nas correntinhas, passo a agulha laçadinha, laçada puxo tudo. No ponto alto, passo a agulha, passei aqui a laçadinha, laçada puxo tudo. Nas correntinhas, ó, passo a agulha laçadinha, laçada puxo tudo. No ponto alto, pego as duas argolinhas de trás, ó, puxei, laçada puxo tudo. Na correntinha, passo a agulha, laçadinha, laçada, puxo tudo. No ponto alto, ó, pego as duas alcinhas de trás, laçada, laçada, puxo tudo. Nas correntes, puxo tudo. Então, vocês vão fazendo ponto baixo no intervalo das correntinhas e nos pontos altos, tá bom? Sempre pegando pelas alcinhas de trás. Quem tiver dificuldade, pode estar fazendo ponto baixo normal. Pego aqui, ó, por trás, ponto baixo. Pego aqui, ó, por trás, ponto baixo. Pego aqui por trás, ponto baixo. Pego as duas alcinhas de trás, ponto baixo. Cheguei aqui, ó, no ponto baixo, vou fazer meu ponto baixo. Cheguei no ponto alto, ó, pego a agulha, passei lá nas duas alcinhas, puxei, laçada, puxo tudo. No intervalo das correntinhas, faço ponto baixo. No ponto alto, faço ponto baixo, pegando por trás. Novamente, ó. Então, nós vamos trabalhar assim, ó, por toda a volta do nosso sutiã. Então, ó, vamos aqui, ó, fazendo, sempre pegando as duas alcinhas de trás. Ponto baixo, ponto baixo, ponto baixo. Ponto baixo, ponto baixo, ponto baixo, ponto baixo, ponto baixo. Cheguei aqui, ó, no ponto baixo, vou fazer meu ponto baixo. Então, essa carreira vai ser toda trabalhada desse modo. Vou finalizar minha carreira e volto já. Bom, peça finalizada, espero muito que vocês tenham gostado. Deixe o like, ative o sininho. Se inscreva no meu canal. Beijos, até o próximo vídeo. Tchau!